expulsos. Tá, que nem no treinamento. A gente tá aqui pra proteger a área. Odeio fazer isso sozinha.
de guarda. Granada nele! Isso! Algo se aproximando pelo flanco! Vou te desapontar. Vou finalizar aquele agente.
Recarrega! Vai!
Agente, temos um problema. Os herdeiros tomaram um ponto de controle no Mall e estão com uma reserva de tecnologia Shade no local. O problema é que o agente que enviamos para recuperá-la desapareceu. Eu preciso que você vá ao National Mall, encontre o agente Brooks e recupere aquela reserva. Cadê vocês, seus cuzão? Granada voando! Vai pedir arrego?
tédio. Agora você já era. Vai, dirige, vou. Hora de trocar o pente. Parece que os herdeiros estão usando este ponto de controle como uma espécie de depósito de suprimentos. Não tem muitos guardas, mas o lugar está fechado. Acha um outro jeito de entrar. Agente, este ponto de controle foi construído sobre uma garagem subterrânea e tem acesso para pedestres nos andares inferiores. Procure um elevador. Vivo, agente. Estou repassando para você. Aqui, o agente Bruce, para unidades aliadas. Os herdeiros me encurralaram. Preciso de ajuda!
escada. Tô retraindo. Os cuzões me acertaram, mas podia ter sido muito pior. Ah, você apareceu na hora certa. Força civil chegando do oeste. Leva essa reserva de volta. O que aconteceu? Temos agentes da Division em campo. Tira algum proveito dela. A gente tem uma chance de conquistar esse ponto de controle. A ajuda dos seus agentes seria muito bem-vinda. Merda. Beleza, agente, precisamos que você vá à superfície para ajudar os civis. Mas não dê as costas para ninguém, porque eu já perdi um agente nesse lugar. Eu não posso perder mais um.
doendo?
Agente, os herdeiros estavam protegendo suprimentos nesse ponto de controle. Pode analisar? Munição, armas de fogo, compostos orgânicos. Parece que tem um bom equipamento aí, agente. Encontrei outro grupo de inimigos indo em sua posição. Atenção, agente.
trazer gente de volta à Casa Branca. Se transformar em algo útil pra você, então.
vi algum movimento. Bora olhar. Acho que vi alguma coisa. Ela via! Hoje você vai pra bala, gente! Tá fudido! Merda! Porra, não acaba logo agora! Dispositivo eletrônico portátil detectado. Transmissão inimiga detectada. Civis em risco. Detectado um ponto de controle aliado nas proximidades. Transmissão inimiga captada.